Como está a tela? Eu vejo bem. tem nada tampado na frente. Se quiser começar, estamos em 32 agora. Você não vai fazer nenhuma revisão, alguma coisa, de responder alguma pergunta, alguma ah, coisa. Não. Das... É, deixa eu avisar. É, eu liberei questões lá no ambiente virtual. Essas questões eu não vou fazer a correção delas, mas elas vão ter correção automática. Então elas estão abertas até o dia 29, podem ser respondidas até o dia 29, que é sobre a aula da semana passada. Então a correção vai ser automática lá. OK? Se tiver alguma pergunta, aproveitar a Neida que tá aqui, fiquem à vontade. Bom, então acho que eu vou iniciar é, gostaria de agradecer o convite e a oportunidade de estar com vocês e hoje nós vamos continuar o tema de uso de lipossomo não para drug delivery para liberação de fármaco ou componentes ativos de uma maneira geral, mas como um foco de lipossomos carregando proteínas, tá? É, quero pedir desculpa que acabei fazendo um mix de várias apresentações e alguns slides estão em português, outros estão em inglês, não tive tempo de deixar no mesmo padrão e vou falar em português devagar, como a Eneida fez, que eu acho que vocês acompanharam na semana passada. Vou tentar não correr. Então, a qualquer momento, por favor, abra o, mi o microfone. Pode me questionar alguma coisa, pode me interromper, que não atrapalha ou anota para o final fazer as perguntas no final. Tá? Então, eu dividi a apresentação de hoje né, em três partes principais. Uma primeira parte nós vamos fazer uma introdução sobre o uso de protolipossomo como sistemas miméticos. Tá? Eu vou dar uma abordagem geral no tema. Depois, eh, a coisa melhor é, é ver aplicado alguma coisa. Não quis jogar eh, tipo de proteína sem ter nenhuma... Por que você que está fazendo aquilo? Então, eu tentei trazer alguns exemplos do, do porquê e como aplicar esses protolipossomos primeiro como um sistema mimético de vesículas para estudo do processo de mineralização e depois alguns eh, exemplos para entender e estudar a interação de proteína lipídio, mas para proteínas mais complexas, proteínas que têm mais de uma subunidade e como a gente pode abordar esse estudo de interação de proteína lipídio. E depois eu vou mostrar para vocês de uma maneira bem rápida uma aplicação de protolipossomo para vacina e para nanossensor, que esse sistema de vacina ultimamente está na moda. É vacina, é um sistema de lipossomo, né, carreando uma proteína antigênica justamente para desencadear um processo por organismo, criar anticorpos. E eu tenho uma revisão que acabei escrevendo em, 2019, em 2012 com os colegas colaboradores que eu tenho, e essa revisão está disponível aqui, de protolipossomo e nanobiotecnologia, está disponível na revista, na Biophysical Review. Eu, no Brasil, eu tenho ela aberta, não, não precisa de, de nenhum link específico. Mas caso vocês não consigam, é só escrever um e-mail para mim, que eu envio o PDF da Daquele, daquela revista ou de qualquer outro artigo que eu vou me referenciar agora, que está aqui, geralmente no final do slide, na sequência aqui. tá é, todos os, é, Todas as figuras estão em artigos que o nosso grupo publicou também, então alguns estão tá resolução um pouco ruim, mas depois você buscando a referência você encontra. Muito bem. Bom, é o curso inteiro nós estamos trabalhando com membrana e vocês tiveram oportunidade de ver várias é, tecnologias, vários métodos para tra trabalhar com membrana. Eu vou repegar aqui do contexto chave geral. 30% das proteínas de uma célula são proteínas de membrana. Portanto, elas têm um papel muito importante dentro do organelo, dentro da própria célula. E Dependendo do tipo de membrana, você pode ter até 70% do peso desta membrana sendo constituído por proteínas e somente 30% em lipídio, como, é, por exemplo, a membrana mitocondrial, que tem mais proteína, especialmente a membrana mitocondrial interna, que tem mais proteínas que lipídio. E algumas membranas têm um grau de complexidade tão grande que podem conter até 100 diferentes tipos de lipídios, de uma maneira geral. Portanto, como você viu durante todo esse curso, o grau de complexidade de uma membrana é elevado. O que, que vem aí o sistema mimético ou o protólipossomo? Ele vem justamente para ser um sistema que mimetiza a membrana biológica, que está da mesma forma organizado por os lipídio e proteína, só que tenham uma complexidade muito menor. Isto é, se uma membrana tem 60, 50, 30 tipos de lipídios, aqui você pode ter um sistema que mimetiza a membrana, com um, dois, três. Tudo depende daquilo que você quer fazer ou daquilo que você quer desenvolver. Se aquela membrana tem 5, 10, 15 proteínas, você pode começar a construir um sistema que mimetiza aquela membrana com um dos componentes proteicos que está lá. De tal maneira que você vai ver o efeito direto daquela proteína ou do lipídio naquela proteína. Na apresentação de hoje, vou dar ênfase ao microambiente lipídico. Não vou dar muita ênfase à proteína. Se bem que quando a gente estuda o comportamento de uma proteína num protolipossomo, é difícil separar as duas coisas. Mas eu vou me focar mais no microambiente lipídico do que a proteína. Já faço a propaganda aqui. Teremos um curso só de proteínas de membrana e nesse outro curso terei uma aula onde eu vou falar de novo de sistema mimético, mas lá naquele momento o foco será a proteína e não o lipídio. Muito bem. Como é que a gente obtém um protolipossomo? Como é que a gente obtém um sistema mimético de membrana? É claro que você precisa dos dois componentes principais. Isto é o lipossomo é o lipídio que constitui aquela estrutura da dupla camada e você pode adquirir comercialmente este fosfolipídio, glicolipídio, o lipídio que é que do teu interesse em construir essa membrana, ou também você pode fazer uma extração de um tecido e isolar os lipídios que estão naquela membrana natural. Claro que hoje tem metodologias fáceis, mas isolar e separar lipídio não é uma tarefa, digamos assim, relativamente simples. E obter isso com um grau de pureza relativamente grande para você trabalhar com composições puras de lipídio. Então, é recomendado, digamos assim, que quando você quer fazer algum estudo. Um pouco mais refinado, que você necessita saber qual é o lipídio que está nesse lipossomo, é bom comprar. Quanto à proteína, lamentavelmente você não adquire proteína de membrana comercialmente, não tem, a não ser que seja alguma exceção aí de você encontrar. Então você não tem alternativas a não ser fazer extração do tecido natural. Onde essa proteína se encontra em grande quantidade, ou por técnicas de biologia molecular, conhecendo a sua, o seu DNA, construir um cDNA e expressar essa proteína de interesse em célula, em bactéria, dependendo do tipo de proteína que é. Então, você pode ter essas duas vertentes, extração de tecido natural ou expressar a proteína via biologia molecular usando técnicas de DNA recombinante. É, em ambos os casos, seja extração ou cultura da proteína, nós não escapamos do que a gente chama de solubilização, isto é, remover a proteína daquele ambiente lipídico que está na forma nativa. Ou se a proteína foi expressa em grande quantidade por um CDNA, precisa verificar se foi adicionado um peptídeo sinal para dirigir essa proteína numa membrana, ou se esta proteína expressa por biologia molecular, está nos nódulos de inclusão, corpúsculo de inclusão, e que são excretados pela bactéria. De alguma forma tanto a proteína nativa quanto a proteína expressa vai estar numa estrutura lá que precisa ser tratada com detergente fazer o isolamento purificação desta proteína do seu tecido dos demais componentes e aí aplicar técnicas de cromatografia de, de gradientes e etc mas de alguma forma você precisa isolar a tua proteína de interesse antes de se pensar em qualquer coisa de reconstituição em sistema mimético. Então, entenda, as etapas são relativamente é, faladas aqui, simples, mas demandam um grau de complexidade que vou tentar trazer a você alguma experiência que nós temos e algum macete para você fazer esse tipo de trabalho. Então, o lipídio, não vou que chover no molhado, fosfolipídios, esfingolipídio ou colesterol são os mais comuns que você pode adquirir, comprar, utilizar para fazer essas tarefas de construção de sistemas miméticos e a proteína. Um esquema geral sem aprofundar. Então, cultura de célula quando você expressa a tua proteína de interesse, tá certo? Ou extração de um tecido natural, fazer um homogenado destas células. Fazer um choque osmótico para você remover componentes intracelulares, organelas, núcleo, etc. Fazer centrifugações diferenciais, tá certo? E obter uma fração de membrana isolada dos demais componentes. Claro, se eu quero uma fração de membrana de uma organela, eu tenho que fazer etapas intermediárias, porque o meu. Desculpem, o meu material de partida vai estar aqui numa das frações da centrifugação diferencial. Tendo, então, a organela ou a fração de membrana onde a minha proteína está, você tem que fazer a solubilização. Vamos falar um pouco sobre solubilização. O filminho está andando, mas ele já já vai recomeçar, e aí eu vou esperar o próximo recomeço. Para gente falar. É um esquema bem geral aqui, onde a gente quer mostrar as três grandes principais tipos diferentes de interações. Proteínas periféricas, que com mudança de pH ou força iônica você consegue remover, ação de enzimas específicas que clivam ligações seletivas para remover proteínas que têm âncoras, ou detergente, que de alguma forma inespecífica rompe a interação lipídio-lipídio, lipídio-proteína. -lipídio -lipídio Tornando essa estrutura da membrana, que está altamente estável e organizada, na forma solúvel. Isto é, todos os componentes estão soltos na solução, não estão mais agarrados, presos nesse tipo de estrutura, que mantém a região hidrofóbica da proteína encoberta pela região lipídica e assim sucessivamente. Então, o detergente rompe interação lipídio-lipídio, lipídio-proteína, lipídio ele se insere e vai desmanchar toda essa estrutura. Então eu te faço a pergunta: qual é a minha proteína que eu quero trabalhar? Qual a proteína de interesse? É uma proteína periférica? É uma proteína transmembrana? É uma proteína que tem, por exemplo, uma âncora de glicosilfosfatidinos como eu quero construir esse sistema que mimetiza essa membrana onde eu vou ter um único componente proteico. Então você tem que planejar teu experimento, você tem que planejar a sua estratégia com base a uma informação sobre a proteína que você quer estudar. Você não pode começar a fazer algo sem ter um conjunto de informações necessárias para você iniciar esse tipo de planejamento, esse tipo de processo. Então, de uma maneira geral, membranas, frações de membranas têm que ser incubadas com detergente, e aí um ponto importante: nós temos que escolher uma concentração adequada de detergente para fazer esta solubilização, uma proporção de detergente e proteína, porque não é só pôr qualquer quantidade de detergente e qualquer detergente, pensar se a solubilização. Ela requer um tempo de incubação entre a fração de membrana e o detergente para que este processo efetivamente ocorra. Então, é um estudo sistemático que você tem que iniciar para dizer, bom. Eu tenho uma proteína, esta proteína tem, sei lá, dois domínios transmembrana, ela tem tal, tal estrutura, ou essa estrutura não está disponível no banco, no databank, não tem artigo nenhum. Eu sei que essa proteína é um canal, eu não sei se ela é uma enzima que tem uma atividade de fazer alguma coisa, alguma informação você precisa ter. A escolha do detergente é essencial, porque às vezes o detergente ele te solubiliza a proteína, só que ele faz com que essa proteína, agora na forma solúvel, assuma um novo enovelamento, um fold, que não reverte mais a sua conformação nativa. Então, às vezes, você abandona às vezes um estudo porque fez tentativa de solubilização não deu certo, não deu certo, não deu certo, mas porque você buscou um detergente errado. Muitas vezes, a escolha do detergente põe em risco todo o projeto aí para frente. Então, você sempre que tem alguma coisa que não tem nada na literatura, ou que você não achou nada similar, alguma proteína que tenha alguma coisa parecida, o que, que você tem que fazer? Você pega um detergente iônico, um detergente aniônico, um sviteriônico, faz um screen de concentração de detergente e tenta pegar e solubilizar essa fração de membrana. Sempre trabalhando acima da CMC concentração micelar crítica porque cada detergente tem uma concentração micelar crítica, isso foi visto inclusive na última aula, já foi falado muito a respeito sobre isto. E o efeito máximo de solubilização de um detergente, para que ele efetivamente rompa interação lipídio-lipídio, proteína-lipídio, é estar acima da CMC. Abaixo da SMC ele não tem a avidez de poder roubar lipídios e incorporá-los numa esferinha, numa micela. Se não tem estrutura micelar, a propriedade de solubilização desse detergente não é alcançada, não é máxima. Então, às vezes, você diz, ah, não solubilizou. Mas não solubilizou por quê? Qual a condição que você usou? Eu não posso usar excesso de proteína total para uma quantidade de detergente. Então, toda essa... É, é, lógica de quantidade de detergente, tipo de detergente, tempo de incubação, relação proteína detergente, você precisa estudar. As, as pessoas não dão muita bola a isso, mas aí é o segredo e o êxito da obtenção de um sistema mimético. Porque às vezes você obtém a tua fração de membrana. Obtém a tua proteína na forma solúvel, mas não consegue recolocar a tua proteína numa estrutura mimética de membrana, porque o unfold da proteína, o refold da proteína depende justamente da quantidade de detergente utilizado e a proporção detergente proteína utilizada e o tipo de detergente. Como a gente separa algo que foi solubilizado de algo que não foi solubilizado? Ultracentrifugação. É o método mais fácil e rápido para você fazer isso. Porque quê? Uma ultracentrifugação de uma hora sem mil G, tudo que é sedimenta no pellet, que vai para o tubo, é proteína que está ainda associada à membrana. Tudo que fica no sobrenadante é proteína que foi solubilizada. Se você trata uma fração de membrana, a ultracentrifuga uma hora sem mil G, e não tem pellet significa o quê? que você solubilizou tudo obteve um pouco de pellet e um pouco no sobrenadante você teve uma solubilização parcial às vezes de uma proteína mais que outra porque às vezes um tipo de detergente solubiliza mais um, uma proteína que outra e isso pode ser uma estratégia também para você também usar como uma etapa de purificação parcial já que que interessa uma das proteínas que estão na fração de membrana. Então, olha, esse esquema geral é um esquema que você tem que guardar para trabalhar com solubilização e reconstituição. Tendo a nossa proteína na forma purificada e isolada por técnicas bioquímicas, aí sim que você pode brincar de reconstituição. A minha proteína é uma proteína solúvel, é uma proteína periférica, eu posso aprisionar dentro de um sistema de lipossomo. A minha proteína tem uma âncora de glicosilfosatidinositol, ou é uma proteína que a gente chama de uma proteína anfitrópica, que, a hora que ela enxerga uma interface lipídica, ela absorve espontaneamente nessa interface, eu posso usar a técnica de inserção direta. Isto é, eu preparo o lipossomo e depois incubo com a minha proteína para ela se inserir aqui nessa interface lipídica. Agora, se você tem uma proteína transmembrana com domínios transmembrana muito grandes, ou uma proteína complexa, uma proteína que tem uma estrutura muito grande, eu digo mais de uma cadeia peptídica aí, moldada com vai e vem, vai e vem dessa cadeia peptídica, você não escapa de utilizar a técnica de co-solubilização. Então, na aula de hoje, eu vou te dar exemplos, não vou falar sobre isso, porque isso seria uma espécie de um drug delivery, né? mas eu vou falar desses dois casos aqui, que são inserção direta e co-solubilização. É, nessa revisão do rigor, já de 95, eu vou trabalhar somente com esse pedaço aqui do que ele trabalha, do que ele revisa. Não é porque eu não gosto dos outros métodos, que são métodos com uso de solvente orgânico ou processo mecânico para ter sistemas de protolipossomo. É porque tudo que eu tenho trabalhado e tentado fazer isso aqui, eu não tive êxito. Nunca consegui reconstituir em nenhum dos meus trabalhos uma proteína utilizando essas ferramentas e essas tecnologias. Todo o meu êxito foi aqui, usando detergentes. Muito bem, vou dar um primeiro exemplo. Se você tem alguma pergunta de ordem geral, pode fazê-lo agora. Senão, já entro num exemplo de um sistema mimético de vesícula que tem uma aplicação em processo de biomineralização. Alguém quer fazer alguma pergunta? Professor, na verdade. Uma dúvida em relação a como estabelecer essa melhor correlação que o senhor falou entre a quantidade de proteína e a quantidade de, de lipídios. Porque eu lembro que a, quando a gente vai fazer algumas nanoformulações, a gente tem um que se chama diagrama pseudo-ternário, que diz onde, uma região onde a, gente vai, onde a gente vai encontrar a melhor concentração de água, óleo, tensor. Tem isso para a questão da, do, das proteínas ligadas aos eu tenho uma notícia triste para te dar, não tem. Por quê? Porque cada proteína tem uma estrutura distinta. Então, pode ser, por exemplo, que a metodologia para você fazer uma reconstituição de uma próton ATPase, ou uma sódio-potássio ATPase, ou uma cálcio ATPase, pode ser similar, porque elas apresentam, às vezes, estruturas muito similares. Mas, quando a gente fala numa proteína que tem, sei lá, dois domínios transmembrana, uma proteína que é duas subunidades, uma subunidade alfa, uma proteína beta, e não, não tenho nenhuma coisa feita similar, lamentavelmente você vai ter que ter uma. montar um experimento onde você faz um screening de concentração de detergente, um screening de concentração de proteína, e você vê a condição ideal eu tenho um artigo que na área de educação que mostra isso eu posso passar depois como referência para vocês que faz justamente uma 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 sequência de experimentos para você escolher a condição ótima inclusive você tem que pensar o seguinte que é o outro grande desafio eu removo a minha proteína da membrana coloco ela na minha condição de de detergente ótima, ficou no meu sobrenadante depois da ultra-centrifugação. Vou fazer o meu experimento na sequência. Vamos supor que essa proteína tem uma atividade de hidrolisar um determinado substrato. Dependendo do detergente que você utilizou, depois de dois dias, um dia, a proteína perdeu sua atividade catalítica. Então, o que, que você vai ter? Você vai ter a entidade proteica catalítica mas ela perdeu sua propriedade catalítica. Então, o grande desafio não é só acertar as condições experimentais para remover a proteína do seu microambiente nativo, mas achar uma condição na qual a proteína não vai perder sua atividade catalítica ou sua possibilidade de regenerar um canal, se era uma proteína transportadora ou qualquer outra das suas características para ela reverter. Então, respondendo objetiva, objetivamente a tua pergunta, uma vez que a entidade proteica muda muito, dependendo do tipo de proteína que você vai estudar, não é como fazer uma proporção ternária ali. Dicas, eu sempre dou. Quais são? Trabalhar sempre 10 vezes acima da CMC, do detergente escolhido. Trabalhar numa condição de... É, não se assustem, mas geralmente a gente tem que trabalhar com pelo menos uma miligrama por ml em proteína total. E veja bem, são experimentos na área de biofísica, às vezes precisa de uma grande quantidade de proteína para você ter lá no final do rendimento algumas 100 microgramas, 200 microgramas depois da solubilização. E se você parte já de baixa concentração de proteína. De lá na frente, você não vai ter material suficiente para fazer toda a reconstituição. Respondi, lamentavelmente? Obrigado. Valeu. Muito bom. O primeiro exemplo que eu vou trabalhar, o primeiro exemplo que vou trabalhar é este aqui. O que, que nós temos aqui? Aqui nós temos uma pequena vesícula que está representada aqui numa microscopia eletrônica, com um diâmetro ao redor de 200, 300 nanômetros. Essas vesículas elas brotam das células que fazem mineral, isto é, um osteoblasto, um condrócito, que vão dar origem à hidroxiapatita, que é o um material orgânico importante encontrado tanto em cartilagem quanto em osso. Essas vesículas, elas têm a propriedade de no seu interior formar os primeiros cristais de hidroxiapatita, depois do seu crescimento, eles foram a vesícula e você tem o mineral crescendo depois sobre as fibras de colágeno. Então, as vesículas que ocorrem mediada no processo de mineralização, que são chamadas matrix vésico, elas são verdadeiros reatores, né? Cria um microambiente apropriado no, no, no citosol da célula, desculpa, no, no, na parte extracelular da célula, onde você pode acumular as concentrações de cálcio e fosfato e fazer com que esses primeiros minerais ocorram. Entenda isso de uma maneira bem simples. As membranas dessas vesículas elas são ricas em fosfocolina, em fosfetanoamina, em fosfocerina. O que nós escolhemos? Não, vamos construir um sistema que mimetiza as vesículas, principalmente com fosfocolina, porque é um dos que tem maior abundância lá. Então, nós começamos a planejar a construção de uma vesícula que mimetiza as vesículas que aparecem em osteoblastos e, osteo... e em condroblastos. Muito bom. As proteínas. Se a gente for olhar num esquema bem resumido, num esquema geral, nós temos proteínas que transportam e trocam fosfato e pirofosfato do meio fora da vesícula e dentro da vesícula. Nós temos uma enzima que se chama fosfatase alcalina, ou tecido não específica fosfatase alcalina, que está na membrana e acredita-se que ela é responsável para hidrolisar o pirofosfato, que é um inibidor do processo de mineralização. E eu não contei para vocês aqui, mas eu volto aqui um pouquinho. Os níveis elevados de pirofosfato bloqueiam o crescimento dos cristais de hidroxiapatita porque ele se liga no lugar do fosfato e para o crescimento da hidroxiapatita. Então, destruir pirofosfato significa continuar o processo de mineralização. Então, pirofosfato a princípio é um dos substratos temos também essa enzima que é chamada nucleotídeo pirofosfoidrolase, que hidrolisa ATP produzindo AMP mais pirofosfato esse pirofosfato é canalizado para depois ser hidrolisado pela fosfatase alcalina como essas proteínas funcionam como eu posso estudar se uma vesícula só com um desses componentes tem habilidade de fazer a progressão do mineral sobre as fibras de colágeno? Entenda: o sistema mimético eu posso construir com vários componentes, um componente proteico só. Para estudar a iniciação da mineralização, eu preciso de proteínas que transportam fosfato, proteínas que transportam cálcio. E para estudar a progressão da mineralização, eu posso simplesmente estudar uma vesícula com uma proteína na sua superfície, e se eu fornecer já um pequeno cristal nascente, para ver se ele continua mineralizando lá fora. Então, eu criar um mimético da vesícula pode me dar um sistema que mimetiza a vesícula da matriz, e posso fazer o processo de mineralização onde eu quiser. Essa é a ideia geral. Nós escolhemos como a fosfatase alcalina tem um papel muito importante no processo de mineralização, inclusive indivíduos que têm hipofosfatasia, isso é que tem deficiência na síntese, na expressão de fosfatase alcalina, têm deficiência genética relacionada com o processo de mineralização, nós temos como objetivo estudar no nosso laboratório o papel dessa enzima que regula a concentração do fosfato, pirofosfato, que, junto com o cálcio, vai dar origem aos cristais de hidroxiapatita. Então, o nosso desenho estava aí. Como é a fosfatase alcalina? A fosfatase alcalina tem essa estrutura cristalina, é um dímero, cada subunidade 60 kDa. O sítio ativo está aqui nessa região central, aqui tem uma ponta chamada de coroa, e nessa região aqui tem uma âncora de glicosilfosfatidinositol. Isto é, você tem um lipídio ligado aqui por meio de uma glicana e que segura a proteína presa na membrana da vesícula. Então, primeiro informação. Eu conheço a composição lipídica da vesícula natural. Eu quero estudar eficientemente uma vesícula que só tenha uma proteína, que é a fosfatase alcalina. Se ela vai ter capacidade de fazer progressão de crescimento de minerais quando eu forneço depois um cristal a esse sistema mimético. Eu quero também colocar uma anexina, que são aquelas proteínas que eu não falei para vocês, que estão aqui na vesícula, que são as proteínas importantes para levar cálcio para dentro porque a ideia final depois é colocar esses quatro principais componentes para eu ter autossuficiência, isto é, jogo cálcio para dentro, jogo fosfato para dentro, eu coloco um substrato aqui que me hidrolisa ATP ou pirofosfato, é hidrolisado por essa enzima aqui, fosfatase ou NPP1, e eu tenho um mecanismo pronto numa interface mimética que vai poder fazer o processo de mineralização de uma maneira... Aonde eu quiser, quando eu quiser, a hora que for necessária. A anexina ela é uma proteína interessante que tem essa estrutura aqui, ela se associa em quatro, cinco subunidades, essas hélices são simétricas. Cada uma dessas hélices tem um sítio de ligação de cálcio e um sítio de ligação para fosfolipídio, e apesar de ser uma proteína solúvel, quando essa proteína enxerga uma interface, ela vai rapidamente para a interface lipídica e forma um poro específico, um canal de cálcio. Há controvérsias ainda na literatura, mas há, há, há estudos mostrando efetivamente que essa proteína. Tem várias funções, inclusive em processo de coagulação, em é, correção e correção de defeito em membrana. E inclusive, não é só a anexina A5, mas tem 12 classes de anexina. Anexina 5, 6, 11, 9. E nas vesículas você encontra todas elas. As mais abundantes são A5, A6 e A2. Nós fizemos estudo com A5, principalmente porque nós temos o CDNA e a gente produz em grande quantidade no nosso laboratório. Então, vamos lá. Qual é a estratégia que nós vamos utilizar para construir um sistema mimético? Sendo que a nossa proteína, pus um modelinho esquemático aqui, tem uma âncora de glicosilfossatidinositol, e eu tenho, portanto, na sua estrutura já um lipídio que pode facilmente se inserir num lipossomo previamente formado. Então, o que nós desenhamos como experimento para construir um sistema mimético da reincorporação desta proteína no lipossomo? A gente produz o lipossomo numa composição lipídica que a gente quer. Nós temos como obter grande quantidade dessa proteína aqui e para obter ela inteira com a sua estrutura lipídica, a gente solubiliza a fração de membrana. Nós removemos o excesso de detergente por meio de resinas hidrofóbicas que removem o excesso de detergente, porque se eu fosse incubar a proteína na presença de detergente no lipossomo previamente formado, ia solubilizar o lipossomo, e aí a gente submete isso a uma ultracentrifugação. Quando a proteína se reinsere no lipossomo, ela vai para o pellet. Se ela não insere no lipossomo, vai para o sobrenadante. Parece brincadeira. E você não acredita muito. Agora eu vou te mostrar um conjunto de resultados que vão confirmar que isso, de fato, ocorre. E Neida falou para vocês como se constrói um lipossomo. Só trouxe o esquema aqui para relembrar a vocês da aula da semana passada. Firme lipídico, a gente hidrata. Essa hidratação, você tem um sistema multilamelar. Extrusão ou sonicação, um sistema unilamelar conhecido, caracterizável, perfeito. Para quem nunca viu, esse é um sonicador de ponta e esse aqui é um sistema de extrusão manual. Então, a gente pega a proteína, solubiliza, purifica, remove o detergente, lipossomo previamente preparado, incuba. Você vai deixar um determinado tempo incubado, isso você tem que padronizar também. Nós sabemos que uma hora de incubação sob agitação suave, a nossa proteína se insere nessa monocamada externa do lipossomo. Agora vou te mostrar um conjunto de experimentos que efetivamente vão confirmar essa espontaneidade de incorporação, isso que se chama de inserção direta, o método de inserção direta. Muito bem. Se você pega e faz uma eletroforese do pellet, do protolipossomo, você vai encontrar com a banda proteica de 60 kD da proteína lá no protolipossomo e a atividade quando faz uma eletroforese não desnaturante em 120 mil, que é o dímero, que é ativo. A subunidade monomérica não tem atividade. Isso que é uma eletroforese desnaturante e isso não desnaturante. Muito bem, como é que eu confirmo que efetivamente a minha proteína está ancorada na membrana externa do meu lipossomo? Fazemos um tratamento com uma enzima específica, chamada fosfolipase C, que cliva seletivamente aqui, antes da glicana, no grupo fosfato. Ultracentrifugamos depois de um determinado tempo e vamos ver onde a minha proteína está. Se você observar, depois de quatro horas de incubação com a fosfolipase C, nós estamos com a proteína de volta no sobrenadante, mostrando que a clivagem via fósforo de Pase C me volta a deixar a proteína no sobrenadante, agora liberada da âncora que fica e é mantida na monocamada externa do meu lipossomo. Muito bem, nós temos várias técnicas biofísicas para caracterizar os protolipossomos. E com certeza ela já foram abordada pelos meus colegas durante o curso. Vou ser bem rápido, de maneira bem superficial. Uma técnica dela para olhar o que, que a proteína afetou o meu lipossomo, a sua reconstituição no lipossomo, é o que a gente chama de caloria diferencial de varredura. A calorimetria diferencial de varredura vai te, vai, vai te mostrar a temperatura de transição do lipídio, do estado gel para a fase líquida cristalina. No caso do, do DPPC, temos uma pré-transição lipídica. A integral embaixo da curva é o ΔH, a meia largura do pico é o t meio tá certo? E temos que lembrar algumas coisas. Primeiro, deairar todas as amostras antes de colocar no calorímetro. Essa é a visão. Por cima do calorímetro, onde você tem as canulículas da amostra e do controle. Nós temos que escolher a faixa de temperatura de varredura, dependendo do tipo de lipídio que você construiu o seu lipossomo. Fazer um aquecimento lento, de preferência menos que 0,5 graus por minuto, tá certo? E fazer pelo menos três ciclos, para verificar se o vai da varredura de aumento, depois resfria e o aumento, se sobrepõe. Porque muitas vezes o processo acaba destruindo o teu lipossomo, o teu protolipossomo, e isso aí não é legal, o que você está caracterizando não é oportuno. Espalhamento dinâmico de luz também é uma técnica que a gente utiliza para verificar o tamanho do nosso lipossomo e protolipossomo formado. A gente sempre usa como critério passar o nosso. A amostra por um filtro de 0,8 micrômetro para eliminar qualquer tipo de agregado ou particulado. A gente sempre trabalha com liposoma ao redor de 100, 200, 300 nanômetros. Portanto, não tem problema em você utilizar esse poro grande de 0,8, tá certo? E os valores de diâmetro e média, sempre a gente trabalha com pelo menos cinco medidas de espalhamento para você ter certeza daquilo que você está fazendo. Ah, um detalhe importante. A gente também trabalha com a célula fechada a uma temperatura, a uma pressão de 3 ATM, justamente para evitar perda de amostra, evaporação e perda do teu material que está dentro do calorímetro. Muito bem, então, por exemplo, uma caracterização termodinâmica aqui, de só de um lipossomo, onde você tem DPPC com o aumento da concentração de DPPS, está aqui. Então, aqui aí você tem. A, a pico principal e o pico do DPPS formado aqui com o aumento da sua uh, do, do, do da segregação lateral pelo DPPS, os delta H e os delta T e, e os meio que a minha foto está em cima eu não consigo ver eles nesse momento tá certo mas vocês viram isso no curso e eu só estou querendo só mostrar para vocês quando você tem o lipossomo e quando eu coloco a proteína. Quando eu coloco a proteína, a gente vai ver o efeito da inserção da proteína nas propriedades termodinâmica e como a proteína afetou. Esse é outro exemplo que você pode inclusive fazer esse diagrama de fase onde você pode pôr a porcentagem de DPPS, onde inicia a transição, onde termina a transição e você vai ter então o gráfico ternário, onde você tem aqui na região mista, onde você tem as duas fases, gel, líquido cristalino, e você tem, portanto, como comparar depois quando a tua proteína está presente no sistema. O que nós fizemos de estudo? Primeiro, como a gente sabe que a fosfatase alcalina tem uma âncora de glicosilfosfatidinositol, não é nenhuma ideia, nenhuma novidade para você, âncoras de glicosilfossatidol estão muito ricas em microdomínios lipídicos, também chamado de lipid lipidrafts. E esses lipidrafts são muito abundantes em colesterol. Então, o que nós fizemos como estudo? Primeiro, efeito da concentração de colesterol na incorporação da fosfatase alcalina. Isto é, nós variamos concentrações, aumento de concentrações de, de, de colesterol para uma concentração fixa de fosfolipídio e verificamos como se comporta a inserção da proteína. E o ideal é óbvio é fazer isso com um sistema mais complexo, como o caso de lipid raft. Nós fizemos também, só que nós fizemos depois, primeiro conhecer com um sistema menos complexo, depois por mais complexo, porque o termograma de um misto de vários lipossomo é bem mais complexo como mostro para vocês, e aí você tem que fazer deconvoluções. E quando a proteína se reinsere, Desculpe. Quando a proteína se reinsere, você vê a mudança do comportamento termodinâmico de um, dois contribuintes que estão presentes, e esse aqui é o pico correspondente à região rica em colesterol, que aumenta a sua contribuição quando você tem o próteo lipossomo. Muito bem, uma coisa interessante também que nós fizemos é verificar se efetivamente a proteína não tinha nenhuma interação com a interface lipídica. Então, em preto, tem o termograma de DPPC, em vermelho, o termograma do próteo com a proteína inserida via GPI, âncora de glicosilfosatinositol, verifique que a inserção da proteína reduz significativamente o delta H, em tapio de transição, e desloca o pico para uma região um pouco mais perto de 40, no lugar de 41 e, 41 e pouco. E quando a gente trata o próteo com PIPLC, clivando ou removendo a proteína, a a âncora que permanece aqui dá esse termograma em azul, mostrando, portanto, que efetivamente a proteína não tem nenhum efeito na temperatura de transição. E olha, observa, na verdade a proteína tem, né? É um pequeno esse deslocamento aqui da temperatura de transição, esse deve provavelmente à presença da proteína na interface, mas não tem uma contribuição, assim, digamos, na entalpia. Sugerindo, então, portanto, que a proteína está de maneira bem superficial, não interagindo significativamente com a cabeça polar dos lipídios. Quando você coloca duas proteínas, a coisa fica bem mais complexa. A coisa fica bem mais complexa. Esse aqui é uma eletroforese mostrando a inserção tanto da anexina 5 quanto do... Da fosfatase alcalina, liposomo, com concentrações diferentes de DPPS. Por quê? A gente sabe que quando tem DPPS, dipomitoiofosfatidilcerina, ela é o lipídio mais específico para inserir a anexina. Por isso que nós fizemos esse estudo de incorporação. Mantivemos uma concentração fixa da fosfatase alcalina. A anexina, ela está presente em todas as nossas formulações. Mas a quantidade de fosfatase revelada aqui por blote, né, anticorpo específico, se mostra mais incorporada na condição 4, que seria a condição onde você tem 10% de DPPS. Veja bem, os termogramas também são interessantes de serem vistos, tanto quando você tem só lipossomo, só a anexina, ou só protatinap e anexina. Você pode caracterizar isso, fazer espalhamento, verificar o, o índice de polidispersão. 0,1 é, um é o ideal, mas quando você tem é, proteína presente e essas polidispersões aumentam razoavelmente e você tem aí, às vezes, algum sistema que você precisa prestar bastante atenção se o teu reconstituído está bem homogêneo, isto é, a população está homogênea. Isto é, houve uma inserção equilibrada dentro de todas as populações de lipossomos que você tem aí. Então, olhar para os parâmetros de espalhamento, olhar para os delta H, o que a proteína afetou a temperatura de transição, sempre é muito importante na caracterização dos prótopolipossomos. Observe que quando você tem um liposomo com DPS, 10% de DPPS e insere a anexina, você tem um aumento do ΔH. Está né? aqui aumento de delta H de DPPC, vai. Quando tem só DPPS, praticamente não muda muito, mas você tem um aumento do delta G mostrando que você tem efetivamente a quantidade de calor necessária para mudar de estado de fase é maior, sugestivo de que a proteína está ali na interface afetando a interação lipídio-lipídio. Muito bem, aqui quando tem as duas proteínas no sistema de lipossomo, não vou ficar aborrecendo vocês agora olhando em detalhe aqui, mas nós temos Alargamento de pico, de temperatura de adição, abaixamento do delta H, aumento de T meio, e a, o delta H vai de 9,98 para 5,2. Quer dizer, mostrando que quando você tem duas proteínas no sistema de liposomo, você afeta ainda mais toda a tua parte lipídica. E você tem um rearranjo dos lipídios ao redor dessas proteínas, que precisa ter bastante atenção e detalhe quando a gente está tornando o sistema mais complexo, com componentes, com quantidade de componentes maiores, tá certo? Então isso que seria justamente a comparação do lipossomo, depois o proto lipossomo e depois o proto lipossomo com os dois componentes, mostrando então o que eu expliquei para vocês aqui, tornando um grau de complexidade maior, mas aonde você tem um sistema reconstituído com as duas proteínas, uma ancorada e a outra reinserida no na interface lipídica aqui. Bom, é, como o lipídio afeta, como o microambiente muda a atividade? Essa proteína TNAP é uma enzima. Ela hidrolisa tanto ATP quanto pirofosfato. E ela é presa por uma âncora de glicosilfosatininositol. Será que o lipídio afeta a atividade da enzima? Será que a presença de uma proteína transmembrana me afeta a atividade desta proteína? A gente queria entender isso. Para poder tornar um sistema simples, mais parecido com o natural, e entender como duas proteínas que têm interações totalmente diferentes estão uma afetando a outra, ou se uma coisa não afeta a outra. Então, o que, que nós fizemos? Nós construímos sistemas de lipossomo só de DPPC, de DPPC com a anexina e só com a TINAP ou com as duas proteínas combinadas, estou mostrando aqui protolipossomo só com a fosfatase e protolipossomo com a fosfatase a anexina, fizemos só DPPC ou mix de DPPC com concentrações crescentes de fosfatidilcerina. E, e avaliamos parâmetros cinéticos de hidrólise de ATP, ADP e pirofosfato. Por nossa surpresa, nós observamos que, dependendo da composição lipídica, você tem parâmetros altamente afetados. E quando a gente quer falar em eficiência catalítica, que a gente compara ao cacate, nós temos efeitos que são similares a esse. Vou mostrar para vocês nesse exemplo aqui. O que, que nós temos aqui? Uma curva de cinética enzimática, onde aqui é o log do substrato em função da atividade. O que, que nós temos aqui? Um próteoliposomo que tem só a fosfatase alcalina, hidrolisando ATP, pontinho preto, é essa curva aqui. Só DPPC. Quando nós temos um substrato sintético do DAB que tem carga positiva, que é o triangulinho aqui, não existe um lipídio, pelo menos em grande concentração, não tenho disponível na literatura, eu tenho que comprar um sintético para mimetizar uma carga positiva. Aí, geralmente, a gente usa o DODAB como carga positiva. Triangulinho. Olha o que ocorre com a curva de hidrólise do ATP. Ele passa a ter uma afinidade maior pelo ATP e uma redução na V máxima. E olha que interessante. Se agora eu coloco o DPPS que tem carga negativa, DPPC não se esqueça, é iônico, o que que ocorre? Eu tenho uma perda da afinidade pelo substrato e uma redução significativa no V máximo. Olha aqui, proteína ancorada numa interface lipídica. Olha como o microambiente lipídico, uma mudança numa pequena porcentagem em carga superficialmente, como afeta a cinética de hidrólise de um substrato. Então aqui os parâmetros cinéticos mostrando que você tem às vezes mudança de até uma ordem de grandeza na no, no cacate k 05 mostrando para você que também para proteínas que não são transmembrana o microambiente afeta significativamente a atividade de uma enzima que está com uma âncora de fosfatidinositol. Eu estou mostrando aqui que concentrações maiores que 5 milimolar de ATP inibem a enzima, então eles foram cortados aqui em 5 milimolar. Olha que coisa interessante. E hidrólise de pirofosfato tem o mesmo comportamento? Não. Quando a gente usa os mesmos protolipossomos, DPPC tem essa curvinha aqui de hidrólise, Parecidíssima quando eu tenho DPPS, então a presença de cargas negativas não me afeta a hidrólise do pirofosfato, mas quando eu tenho o do W, que tem cargas positivas superficialmente, não afeta significativamente o K, constante de afinidade, não me dobra a velocidade máxima de hidrólise. Mostrando, então, que o tipo de substrato é afetado de maneira diferente pela mudança da interface lipídica. Quer dizer, então é um jogo aí de interações de carga, cargas do substrato, cargas de interações superficiais. Mesmo que o sítio de hidrólise da enzima está lá na parte bem superior, até certo ponto distante da interface lipídica. Mas veja como o efeito do microambiente lipídico tem sobre a função, sobre a atividade catalítica da proteína. Muito bem. E se eu tenho as duas proteínas, fica mais complexo ainda o estudo. Isto é, sistemas de liposomo, onde eu tenho TINAP e anexina, mudam drasticamente o comportamento de incorporação e mudam os parâmetros cinéticos de hidrólise da enzima também. Por enquanto, eu não mostrei para vocês, eu quero, eu quero vir a proteína lá no meu sistema de liposomo, eu não acredito que ela está lá. Porque nós fomos criticados por muitos dizendo: ah, mas a proteína está lá, está lá, mas não está reinserida, não é isso que ocorre, não é bem isso. A gente tem que provar por alguma outra técnica que efetivamente a proteína está lá na interface e que aquela interação efetivamente existe. Então, nós fizemos não só espalhamento dinâmico de luz para ver as dimensões do diposomo, nós fizemos microscopia eletrônica de transmissão, nós fizemos histolocalização. Isso aqui é um experimento até relativamente fácil, porque como a enzima hidroliza ATP, hidroliza grupo fosfato, nós incubamos isso com acetato de chumbo. O fosfato precipita com chumbo e depois vamos fazer a microscopia eletrônica de transmissão. Onde o chumbo está é porque a proteína praticamente está ali nesse entorno e está aqui no meu protolipossomo. Então, nós estamos mostrando que a proteína está ali na interface e está ativa, produzindo substrato superficialmente. Nós fizemos criomicroscopia eletrônica, mostrando que o lipossomo está aqui intactozinho, o protolipossomo mostra perfeitamente as mesmas características, sem muita variabilidade. E... <coughs> Nós fizemos também, e vocês devem ter trabalhado né, uma aula inteira como microscopia de força atômica. Eu vou falar bem rápido, só para a gente rever esses conceitos que eu acho que são interessantes. Microscopia eletrônica: você tem o quê? Um cantilever, por meio de um laser, você projeta esse laser aqui sobre um fotodioido, que registra o contorno superficial aqui da proteína. Então, esse cantilever, ele pode. Ou simplesmente ele andar em cima dessa superfície e você tem uma, um registro aqui, portanto, dessa mudança de deflexão aqui, e não sei por que não fez o gráfico de topologia, ou então a outra técnica que vai simplesmente vibrar, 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 e você mede o tanto que isso está vibrando lá em cima. E se você tem um material que é muito duro, ele, pá, ele volta com uma intensidade diferente. Se o material é mais macio, ele absorve essa vibraçãozinha ali no entorno da superfície. Então, dá para você fazer gráfico de viscoelasticidade, mudando a oscilação, amplitude, ou então de topologia 3D da dimensão. Nós fixamos os nossos lipossomos sobre a grade e nós temos essas estruturinhas aqui, ó. Nós temos os nossos lipossomos por microscopia de força atômica. Esse é DPPC puro lipossomo e 9 para 1 DPPC DPPS. Observe que o DPPS dá uma um ruidinho, né? como se fosse uma batatinha frita ondulinha, né, diferente, não é lisinho como o DPPC nessa superfície da mica. E quando tem a proteína, olha que coisa interessante. Quando tem uma proteína que tem a âncora, dá essas protusões. A gente mediu essas protusões aí para fora. Temos essas medidinhas aqui da TINAP, que ela está assim pendurada para fora. A anexina dá essas manchinhas pretas aqui. Ele tá enterrado aqui dentro do sistema de lipossomo. Isso está ali tudo bonitinho, nessa interface enterradinha aqui. E quando eu tenho as duas proteínas junto, há um rearranjo lipídico, essas protusões praticamente elas perdem sua nitidez e montam esses microdomínios aqui, lipídicos aqui. Nós caracterizamos isso tudo, comparando com o termograma, fizemos EPR, SACS, fizemos um monte de outras técnicas que eu não tenho como aprofundar agora para vocês. Mas confirmando que essas proteínas têm mecanismo de interação distinto e dá para você caracterizar por essas, esse conjunto de técnicas. Só para fechar esse assunto e não deixar ele em aberto, esse sistema mimético ele tem como produzir um mineral? Nós fizemos estudos onde a gente pega o prótolipossomo, fornece ATP ao prótolipossomo, colocamos um pequeno mineral nascente ou ausência de. Nódulo de mineralização e conseguimos fazer o mineral. E nós estamos agora em via de patentear esses sistemas para promover a mineralização. Porque imagina você, um indivíduo sofre uma fratura, você precisa fazer um implante, aquele pino de titânio demora três, quatro meses para se fixar no implante. Se você colocar junto esse sistema mimético, que uma célula natural, o um osteoblasto, tem que Produzir de novo a, a, a vesícula, a vesícula tem que ter a fosfatase alcalina e começar a mineralizar. Você tem como acelerar o processo de mineralização de uma forma eficiente, fornecendo o sistema mimético que mimetiza as vesículas. Então, você ganha em qualidade de vida, porque o indivíduo que ia ficar quatro meses, às vezes, esperando para colocar o definitivo do implante, consegue colocar em dois. O indivíduo que sofreu uma fratura pode, em um tempo menor, começar a fazer fisioterapia e a sua fratura é restabelecida num tempo mais curto. É claro que isso, não só esse componente proteico é importante, é necessário. Nós estamos vendo que, para que você tenha um negócio estruturado, são outros componentes que são necessários. Mas nós estamos caminhando agora para poder fazer esse refinamento e acelerar o processo de mineralização. Está cierto. Muy bien. Eh, Tengo alguna pregunta ahí que voy a mudar de asunto ahora. Sí, eh, eh, me pareció muy interesante la, la lámina 53. 53. Sobre, eh, no, la, la, la que tiene la, la parte de patente 2022. Perfecto, perfecto. Supongamos, me pareció muy interesante en el punto de, de vista médico, sobre sí. todo porque se muestra que en realidad hay un... Puede mejorar el proceso de, de mineralización en diferentes, eh, como usted mencionaba, de diferentes patologías o, en, o puede ser alguna fractura de un hueso. Pero lo que sí me llama la atención es que, eh, bueno, el medicamento o, o la solución que se, que se utiliza para este proceso, eh, si ha sido estudiado en, en, en ratas, me imagino, en ratones, o, o se utiliza también un diferente tipo de andamiaje para ayudar a este proceso. E aqui igual Desde... necessita colágeno e hidroxiapatita também para ir melhorando o, o processo de Sim, precisa precisa de colágeno para melhorar isso, nós já temos essa informação. Preciso de anexina para mediar a interação proteína colágeno, porque a anexina é a proteína que me leva a vesícula para a fibra de colágeno. Por isso que eu te digo, não só a fosfatase é importante, mas outros componentes proteicos são importantes. O que, junto com o grupo de físico-química nós estamos fazendo é colocar essas proteínas não só no sistema mimético de vesícula, mas na superfície de titânio, para que a gente modifique a propriedade da superfície do titânio e colocamos esses componentes proteicoativos estruturados como uma membrana mesmo, embeber com uma membrana construída por técnica de lambert broth na superfície do titânio e colocando essas proteínas importantes que vão fazer a osteogênese mais favorável, tá? Não, mas é, igual haveria uma interface entre o metal, a interface biológica. Sim, perfeitamente, perfeitamente. Nós Para colocamos. Isso. Colocamos um polímero, depois construímos uma membrana lipídica por técnica de langer blot, colocamos a proteína de interesse e estamos fazendo esses estudos. Todas essas mineralizações ainda nós fizemos só em vitro, em cultivo de célula. Não, não estamos ainda em modelo animal, tá? Ah, e, e o processo de biocompatibilidade também, me imagino que deve ser um, um processo um, um pouco mais como adequado também para que não não haja esse ataque de, de encapsulação. Isso, isto, isso. É, a, a, com, com, a, com a superfície de titânio, já estamos fazendo. Nós já estamos, inclusive, com ratos normais, ratos osteoporóticos, para ver as diferenças que existe quando você tem, inclusive, problema de osteoporose associada. Ah, já é interessante, professor. É muito interessante. Isso. Esse, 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 nós estamos com um projeto com colaboradores da Farmácia na Medicina da Odonto. Iniciamos o ano passado um temático, estamos a todo vapor trabalhando, estaríamos trabalhando muito mais se não fosse a pandemia, mas estamos estamos focando uma possível patente agora para o ano que vem, para termos esse registro desses sistemas miméticos. Eu trabalho, estou trabalhando em minha tese assim mesmo, com sistema biomimético. Ótimo, ótimo, fico contente em saber. Muito bem. É Muito interessante. Graças pela pergunta. Muito, muito bom. Vou complicar um pouco as coisas, porque essa proteína é uma proteína muito simples. É uma âncora. É papá, mamão com açúcar, como a gente diz aqui no Brasil. E se é uma proteína transmembrana, como é que nós vamos fazer? Olha aqui. Esse é um esquema geral de um método que a gente fala de co-solubilização. O que, que é co-solubilização? Lipídio mais detergente, colocamos uma resina quelante que remove o detergente... E, num determinado momento, nós adicionamos a proteína na presença do detergente. E a resina também vai remover o detergente que está associado à proteína. E, numa remoção efetiva e seletiva do detergente, você tem a construção de um sistema que mimetiza e reconstitui a tua proteína no lipossomo. Você vai me dizer: "Ah, isso é brincadeirinha, né?" Não, não é brincadeira. Esse é um modelo esquemático para você entender como é que a gente idealiza a construção, uma reconstituição dessa proteína no ambiente lipídico. Aí você vai me perguntar: "Mas professor, como é que eu vou garantir a orientação da proteína, isto é, o que está do lado de fora ficar do lado de fora, o que está do lado de dentro, do lado de dentro. Se a proteína é uma proteína multimérica, como eu garanto que a proteína que foi solubilizada mantém a mesma estrutura e as mesmas características? É, meu amigo, regaçamos as mangas e vamos fazer experimento para provar isso tudo. Então, eu te dou um exemplo aqui e, e digo para você, de novo, reforçando, não se esquecer que quando a gente faz co-solubilização, vou voltar aqui, nós não temos que trabalhar com excesso de detergente agora, senão haja resina hidrofóbica para tirar o detergente. Eu já solubilizei a proteína. Quando eu tenho a minha proteína no estado solubilizado já, eu não preciso trabalhar com alta concentração de CMC, eu posso jogar a quantidade de minha proteína ao redor da CMC, perto da CMC. Não preciso estar com excesso de detergente em solução. E aí sim, então você precisa lembrar: então, concentração total na solução é somatório da minha solução que está na forma micelar e o detergente que está livre em solução. Quando eu vou fazer co-solubilização, eu preciso trabalhar mais perto possível ou nesta faixa de concentração de detergente, terminos possível aqui de micelas, para poder efetivamente reconstituir o meu sistema. Trouxe só uma tabela para a gente verificar: a maioria dos detergentes que são utilizados para co-solubilização são detergentes neutros, neutros, os viteriônicos são essas famílias dos piranosídeos, né, ortiol piranosídeo, o glucosídeo, detamaltosídeos, maltosídeos a família dos tritões, bridge, twin ou os deoxicolato, o colato, o sulfil, docil, sódio, que também tem é, uma escala muito grande de c.m.c. veja bem, então as proporções apropriadas Sempre tem que ser definidas e trabalhadas com ensaios sistemáticos para definir as condições ideais para a reconstituição. E outra coisa importante: existem proteínas que você tem que fazer um sistema lipídio-detergente ou lipídio-detergente proteína antes de fazer a remoção do detergente. E você controla a quantidade de proteína incorporada, você controla a orientação, você controla a dimensão pela rapidez ou pela lentidão com que você remove esse detergente para reconstituir a tua proteína. Detalhes você encontra nessa revisão do Rigor que te traz exemplo de reconstituição de várias proteínas utilizando a mesma proteína com três detergentes diferentes, e mostrando para você que dependendo da proteína você tem que ter a inserção primeiro do detergente no lipossomo ou ter um lipossomo misto lipídio-detergente e depois remover o detergente. No caso da sódio-potássio ATPase que eu vou só falar um pouco de uma maneira rápida só para você saber do que, que nós estamos falando. Ela é uma proteína multimérica, tem uma subunidade alfa com 10 domínio transmembrana, uma subunidade beta com um domínio transmembrana e um pequeno peptídeo gama que regula a atividade da sódio potássio ATPase. A subunidade alfa, 110 quilo a beta 50 quilo o peptídeo gama 7 a 12 quilo dependendo do tipo de sódio potássio ATPase. Olha o grau de complexidade dessa proteína. 10 domínio para cá, um domínio aqui. Vamos esquecer esse gama agora, nesse momento, que não tem muita importância. Mas, se eu separo a subunidade alfa da gama, essa cadeia aqui, aqui é a região do sítio de hidrólise do ATP e a região de ligação de um inibidor importante, que é chamado a baína que é desse lado, é afetado pela subunidade gama. Então, achar uma condição ideal de solubilização dessa proteína sem perda da atividade é essencial. Na literatura, tem muita gente que trabalhou com a sódio, potássio, ATPase. Só para você relembrar, é um transporte ativo primário que a hidrólise do ATP transporta sódio para fora e potássio para dentro da célula. Isso aqui só para você relembrar. Certo? A estrutura cristalina ela já foi totalmente delineada. Somente essa região extracelular que é muito glicosilada que ainda se tem detalhes, mas se conhece toda a interação tanto do peptidiograma, daquela região do beta e a região dos 10 domínios transmembrana alfa. Se sabe certinho como é a, o sítio de hidrólise do ATP está aqui, tá certo? Tudo bonitinho, tudo certinho. Tudo se conhece. A região extracelular, ligação de ouabaina, que é um inibidor característico, está aqui deste lado. Nós temos vários trabalhos mostrando a solubilização usando um único detergente, a obtenção das formas alfa-beta dois, mostrando que a gente consegue remover de maneira eficiente da membrana a proteína, manter ela numa forma. Solúvel na presença de C12E8, que é um polioxetileno 8-laurioéter, e depois a gente consegue reconstituir pelo método de co em diferentes composições lipídicas. E aí é que é o joguinho. Imagina que a nossa proteína seja uma pera, uma pera, fruta. Só para você mostrar que tem diferença, a ponta da pera com a parte de trás da pera. Então, nós temos aqui o sítio de ligação do ATP está nessa pontinha aqui e o sítio de ligação da baína está aqui. As reconstituições ela podem acontecer ao acaso, onde uma vez o sítio de droga de ATP fica para fora, ele pode ficar para dentro e, por sua vez, como é do lado oposto o sítio de ligação da baína, está aqui. E podem ocorrer também interações não específicas, de tal maneira que tudo fica acessível. Ela fica tombada aqui. Como eu posso determinar e saber como está orientada a minha proteína no sistema de protolipossomo reconstituído por consolubilização? Nós acoplamos um sistema de cinética contínua, onde a hidrólise do ATP pela sódio potássio ATPase gera ADP, um sistema acoplado regenera o ATP pela piruvatoquinase, colocando como substrato fosfenolpiruvato. O piruvato é convertido a lactato pela lactato de hidrogenase, convertendo o NADH em NAD+. Então você tem aqui uma banda monitorável em 300 e pouco, que é o aparecimento ou desaparecimento do NADH. Para cada um desse hidrolisado é um ATP. Então, por método contínuo eu consigo saber a atividade da enzima no meu sistema de protolipossomo. Quanto de ATP está sendo hidrolisado no protolipossomo. Modelo esquemático para você entender aqui: isso aqui é o meu ATP, isso são os íons sódio e potássio em verde. A gente faz a reconstituição em potássio, o ATP é hidrolisado, o sódio vai para dentro, o potássio vem para fora, outro ATP é hidrolisado, ou a baína ela não inibe a proteína, a não ser que eu possa romper e a baína pode entrar aqui se eu perder a integridade desse lipossomo. A partir desse momento não ocorre mais a hidrólise do ATP. Então idealizado este modelo, o que que nós vamos fazer? Experimento de Inibição da atividade por vanadato na presença de concentrações crescentes de detergente. Utilizamos a baína e verificamos o que, quando eu não tenho detergente, eu tenho 70% de inibição da atividade. 70% de inibição da atividade. 78,7, independentemente da concentração de detergente. Mostrando que todos os sítios de hidróleo de ATP estão do lado de fora. Em que composição? Numa proporção de PPC, de PP1 para 1. E essa reconstituição aqui, ela me garante o que Quando eu coloco a baína eu tenho uma inibição que depende de detergente para ela ocorrer. Isto é, a albaína precisa romper a estrutura do liposomo para ele entrar e inibir. Então, por esses cálculos, eu tenho como dizer na composição de DPPC eu tenho minha proteína inside out, isto é, orientada com o sítio de hidrólise voltado para fora, que é ao contrário do sistema natural, que numa num sistema de membrana natural, o sítio de hidrólise do ATP está voltado para o lado de dentro e o sítio de ligação da baína está do lado de fora. Quando a gente muda a composição lipídica, a gente muda a porcentagem de inibição e a gente tem como controlar a, e saber quanto por cento está orientado de um lado e quanto por cento está orientado do outro não vou mostrar para vocês mas nós temos todas as microscopia eletrônica desse sistema mostrando a protrusão da região que está para o lado de fora quando ela está inside out inside e calcular pelo protrusão que está na microscopia quanto está para fora quanto está para dentro não dá tempo de mostrar isso para vocês já estamos já com um adiantado de hora, eu quero mostrar outras aplicações de protolipossomo. E aí tem um mar de caracterizações por outras técnicas, inclusive feita em colaboração ao Bruno Maggio, aí da Universidade de Córdoba, que ele me ensinou muita técnica biofísica, eu devo a ele muita coisa que eu conheço hoje, e nós fizemos toda a parte de reconstituição em diferentes sistemas lipídicos. Nós estudamos associação por eh, técnica de cromismo circular, tensão superficial, elasticidade da membrana. Nós trabalhamos com um monte de técnicas para entender como era essa interação, como esse sistema de enzima solubilizada agrega no agrega, como funciona. Esse arquivo já está no é, em torno virtual de vocês, então depois vocês podem buscar esses artigos, essas referências e uma coisa que ninguém conta na literatura. Proteína solubilizada na presença do detergente em função do tempo agrega espontaneamente. Por quê? Porque a proteína sempre tem uma tendência a voltar a se associar e voltar na interface lipídica, e muitas vezes as solubilizações não são solubilizações completas. Isto é, fica ao redor da proteína um ânulus lipídico que mantém alguma característica lipídica ao redor da proteína. Então, é uma coisa que sempre você tem que checar para verificar se toda vez que faz a solubilização, você está fazendo uma delipidação completa da proteína ou a solubilização leva junto com a porção peptídica alguns lipídios. E eu digo, e ninguém conta, mas se você pega um extrato solubilizado, passa por um filtro, elimina o agregado proteico, em função do tempo, você tem novas espécies de agregação e equilíbrio. Isso mostramos por gradiente de centrifugação, centrifugação analítica, por SACS, junto com o grupo da Rosangela Itri, do Instituto de Física em São Paulo, e o Leandro Barbosa e outros colaboradores nossos. Mas isso você não acha na literatura. Também trabalhamos com o gama, só para mostrar para vocês que nós não deixamos ele de lado. E a gente também olhou a parte de calorimetria do fold e refold da estrutura proteica. Só que não dá tempo de mostrar isso para vocês. Hoje o foco é a membrana lipídica, não é a proteína. Porque não se esqueça: uma proteína solúvel, quando você faz o unfold da proteína, você tem acima de 60 graus o desenovelamento da proteína, com termograma ao redor de delta H ao redor de 7, 8 kg. Calor, caloria por grama. Quando você tem uma proteína de membrana, a estruturação, desestruturação da proteína ocorre preferencialmente com os domínios que estão ao fora da camada lipídica, que estão não estruturado aqui, porque a estrutura lipídica mantém isso de uma maneira bem eficiente. E os delta H encontrados são ao redor de três na mesma temperatura correspondente. Você tem, às vezes, alguma separação de algum domínio, alguma coisa. Nós estudamos isso tudo em detalhe, dependendo de uma fração de membrana natural, fração de membrana com potássio, sem potássio, com sódio, devolvendo o peptídeo gama na presença de ATP e mostrando que quando você reconstitui eficientemente o sistema nativo, volta à condição ideal e volta a ter uma reestruturação perfeita, idêntica que você tinha no sistema nativo. Mas, repito, a escolha do detergente e a relação lipídio detergente é que te faz esta condição praticamente voltar. não é perfeita, perfeita, mas todas as propriedades no protolipossomo reportam uma condição nativa da proteína. Para encerrar a aula de hoje, eu sei que eu já estou no meu limite de tempo, mas eu gostaria só de mostrar duas aplicações de protolipossomo para vacina e nanossensor Vou bem rápido, só como curiosidade para vocês. Nós fizemos um trabalho em 2006 com Leishmania. Eu acho que. Eu vou passar rápido aqui, Leishmania, acho que todo, todo mundo sabe como é, o que, que é, como é que funciona. Nós tínhamos como objetivo: eu quero proteínas antigênicas de Leishmania para produzir uma vacina. Repito, não existe vacina para Leishmania. O que, que nós fizemos? Nós. Escolhemos vários detergentes numa concentração acima da CMC, incubamos com uma fração de membrana sonicada e parcialmente já fragmentada e separada das organelas da, de Leishmania, depois de fazer sonicação. Fizemos son, uma ultracentrifugação de 100 G, uma hora. Pegamos o sobrenadante pellet, fizemos eletroforese e depois, contra um soro de um animal infectado, nós identificamos quais são as proteínas antigênicas. Bom, trabalhamos por quase três anos numa tese de doutorado, isolando uma outra proteína, não conseguimos ter componentes puro O que, que nós falamos? Vamos trabalhar com o pool de proteínas antigênicas. Então, escolhemos um detergente mais apropriado, e acredite se quiser, esse do sulfato de sódio, na concentração 0,1%, foi o que eficientemente solubilizou mais seletivamente as proteínas. Construímos um sistema de protolipossomo por co em proporções diferentes de DPPC, DPPS e colesterol. Incorporamos ao redor de 60% da proteína, temos aqui algumas dimensões, diâmetro médio, e as proteínas presentes no nosso protolipossomo, vou bem rápido, separamos isso por gradiente de sacarose, porque fazendo um gradiente de sacarose, nós sabemos que o lipossomo ele fica ao redor de 4% de sacarose, a proteína livre fica ao redor de 9% do gradiente de sacarose, e o protolipossomo fica bonitinho, separadinho aqui, numa fração de 6% por cento em sacarose isso a gente monitora por absorvância em 280 por quantificação de lipídio fazendo digestão e quantificando o lipídio e aí nós temos aqui a eletroforese, mostrando tanto a presença das proteínas quanto por blot as proteínas antigênicas presentes no nosso protolipossomo aí o que nós fizemos pegamos esse protolipossomo injetamos na cauda do ratinho Esperamos algum tempo e, depois de um tempo, nós fizemos uma infecção com uma quantidade de leishmania. E o edema formado na pata mostra se o nosso sistema de vacina, o prótolipossomo, funciona ou não funciona. Aqui, o A, ele recebeu o tampão. O B, em verde, recebeu 80 microgramas do prótolipossomo. E em C, 120 gramas de prótolipossomo. Uma injeção de 10 a 6 da leishmania nem fez nada por ratinho. Resumo da ópera. Dá para fazer vacina contra a leishmania? Dá. Patenteamos isso. Não conseguimos passar pela Anvisa porque o SDS não é recomendado para ser injetado, mesmo você removendo 0,000000. Qualquer resíduo de SDS não é recomendado. Trabalhamos para testar essa mesma metodologia com vários detergentes possíveis, o rendimento da obtenção da proteína é muito pequeno. Desistimos. Hoje a Fiocruz continua trabalhando em métodos alternativos para fazer esse sistema funcionar. Fizemos para Cruz, funcionou maravilhosamente bem. Também saiu uma tese de doutorado, mas também não publicamos o trabalho. Leishmania, fizemos, desculpa, para. É plasmodium, que é malária, fizemos para malária, tem um grupo ainda trabalhando junto com o grupo lá do ICB, o Gerard, que é o chefe lá no ICB, trabalha com esse sistema de delivery de proteína antigênica de leishmania. E tem algumas vacinas hoje que são feitas à base de carrear a proteína spike do coronavírus para a produção de vacinas, pela mesma tecnologia perfeitamente que está sendo descrita aqui. Não satisfeito com o, com o sistema de vacina, nós vamos fazer um sistema de nanosensor para detectar se no soro você tinha anticorpos para, por exemplo, leishmania, usando os prótoripossomos de leishmania. Com um grupo de São Carlos, o Walter Colotto, que chefiou essa, essa pesquisa, nós fornecíamos os prótolipossomo para ele, pela técnica layer by layer. Ele mergulhava um eletrodo micro interdigitado de ouro e fazia camadas de um polímero, secava, mergulhava, secava, mergulhava, colocava intercalado uma solução do prótolipossomo, monitorava a incorporação do prótolipossomo por 280, que é onde absorve proteína, espectro feito na superfície para mostrar que a proteína estava lá. Então você tem assim, então o nosso polímero e o protolipossomo no eletrodo interdigitado. E aí por medidas de capacitância, mergulhado num soro que tinha ou não tinha misturas de anticorpo, encontrava essas diferenças de plot, faz um gráfico que a gente chama de gráfico multicomponente e aqui, soro negativo, soro de leishmania e soro de cruzi. Então, um nanosensor feito com protolipossomo Consegue detectar e saber onde e se o indivíduo está contaminado ou não está contaminado. E digo mais: olha aqui a curva analítica: na faixa de 5, 10 a menos 6 miligramas por ml de GG. Isso significa que você tem como sensoriar e saber se o um indivíduo esteve numa região endêmica, foi contaminado antes de qualquer efeito no indivíduo ainda começar a aparecer. Isso está junto com a Fiocruz. Esse sensor ele foi patenteado e está cedido para a Fiocruz para fazer disseminação na região nordeste e ter isso de uma maneira fácil para ganho da qualidade de vida de todo o pessoal que ainda está sofrendo com o problema da leishmaniose, cruze e etc. E vai estar disponível no SUS pelo Serviço de Saúde Público. A patente foi enviada em 2011 e saiu esse ano, em 2022, o registro definitivo. A mesma metodologia para a malária, apesar da gente ter feito já mais de 20 testes, e eu já não estou mais trabalhando com, com isso, porque não tenho condição de manter todas essas linhas de pesquisa no laboratório. Na época, quando terminamos isso, não tivemos êxito para o sensor de malária. Bom, gente, como considerações finais. Proto liposomo é tudo de bom. A hora que você conseguiu reconstituir a proteína de interesse num sistema mimético de membrana, você tem um excelente meio para fazer estudo de interação lipídio-lipídio, lipídio-proteína, lipídio lipídio-peptídio, fazer delivery de proteína para fazer vacina ou para fazer nanossensores. E o que eu mostrei para vocês também, estudar mecanismos que ocorrem numa interface lipídio proteica em solução. Por que digo em solução? Porque isso está em solução. Quando você tem uma monocamada de Landmere, ele está preso ali na interface monocamada-ar. É, é difícil de manusear isso. O protolipossomo te permite isso. Além de ter um, compor, um compartimento interno, o sistema vesicular. Então, se a tua proteína é uma proteína transportadora, dá para você fazer também estudos de transporte. Então, isso é um ganho adicional que você tem trabalhando com prótio lipossomo. Eu sei que falei demais, eu sei que, é, não sei se foi muito didático com vocês, mas eu quis trazer a experiência do nosso grupo, eu trabalho com isso faz mais ou menos 27 anos, tive financiamento de muitas agências financeiras, tenho colaboradores na Europa, na Itália, nos Estados Unidos, na França, em Cuba, aqui mesmo no Brasil, a Eneida, nós fizemos algumas coisas junto. Nunca chegamos a publicar nada junto, mas nós trabalhamos em vários projetos juntos. E tenho outras proteínas para mostrar para vocês, que foram reconstituídas recentemente reconstituímos uma proteína que transporta eh, piruvato e mitocôndria, um grupo que a Eneida nos apresentou, e com êxito nós conseguimos fazer a reconstituição desse carreador de, de piruvato mitocondrial. Então, era isso que eu queria mostrar para vocês, quero agradecer muito pela atenção. Este é meu e-mail. Precisou de alguma referência, eu puder ajudar em alguma coisa, sinta-se à vontade para me escrever. Aí, de muito bom grado, eu poderei responder a vocês e poder colaborar com vocês. Agradeço muito, muito a atenção. Estou aberto para perguntas. Hola, professor. Tenho duas perguntas de novo. Hola, se você me escuta. Sim, sí, sim, sí, escuto. De antemão, é uma excelente classe. Estuvo muy oh, y, sobre, y tengo una, unas consultas sobre todo de la diapositiva 87 sobre todo son dudas 87, la lámina 87 ya, ya voy, ya voy, ya voy, 87 que todo está interesante y cada una, cada diapositiva de verdad que sale en un tema de esta aquí. de debate sí, profe yo aquí hago alusión a, a un proceso supongamos, esta era mi primera pregunta de las dos que voy a hacer ¿Se ha hecho alguna comparación con respecto a la diferencia de los proteoliposomas? Me imagino que sea a ver con respecto a la liberación eh, de la proteína antigénica en comparación con, con algún polímero. No fizemos nada, mas a Fiocruz continua trabajando hoy, ¿por qué? Porque aquí a gente tenía un um multi-componente multi proteico. ¿O que, que a Fiocruz hoje está haciendo? Ela está. É, identificou todos os epítopos que são responsáveis pela resposta imune. Ela desenhou uma sequência gênica para que esses peptídeos sejam expressos num peptídeo único. E agora estão fazendo a vacina com essa proteína, que é uma, uma quimera, de fragmentos de epítopos de proteínas diferentes. Para facilitar a formulação e a obtenção efetiva de um antígeno com qualidade. Porque este sistema, tudo bem que nós não, não conseguimos patentear, mas ele tem vários defeitos. Primeiro, que dependendo da proporção de uma proteína ou outra, a resposta que você tem é diferente. Então, é, é, o grau de homogeneidade e a solubilização. E a reconstituição ela é uma etapa muito trabalhosa, muito trabalhosa. Uma indústria farmacêutica teria um gasto enorme em aplicar esta metodologia. Mas você tem toda a razão: como é que eu vou poder defender isto sem ter nenhum estudo de delivery? Como comparar? Por isso que nós abandonamos porque. Era muito complexo. Aqui tinha pelo menos 18 proteínas antigênicas, não era uma, eram 18. Não, eu me imagino que o epítopo tem que ser. Eh, um é que, que causa é. maior resposta imunológica, como para ser mais efetivo. Perfeitamente, perfeitamente. É o que a Fiocruz agora está finalizando, e, claro, agora está focada em outras coisas, mas ela. Está com um projeto disso continuado. Eu não, não, não tenho mais no laboratório a e não tenho feito mais, eu não tenho continuado com esse tipo de estudo. Mas a tua pergunta é correta, procede. Lamentavelmente não tenho como te responder agora. Oh, aí, com respeito a la. Bueno, me, me mencionou ahorita que han, como que han dejado um poquito a investigação, mas aí vem uma dúvida que quando hice eu laurar, veía bastantes pacientes em esta. Em esta fase aguda, que vendría a ser o chagoma, que tem na figura del rato, eh, se han planteado ou se han investigado, como se diz, a patologia na fase crônica? Sim, sim, este, este rato, esse rato, ele foi feito esse estudo aqui, ele chega aqui nessa fase aguda, nós injetamos o protolipossomo nele, acredita, ele cura também. Não estou ah, te mostrando na... ele aqui. Mas, el proto además além de prevenir, ele auxilia a producción del anticorpo para ele se defender e reverter o processo. Pero, y revertir el proceso. Y supongamos, pongo por ejemplo, a largo plazo, no hay no, Bueno, ya se ve que hay una diferencia significativa, es decir, hay, hay un tratamiento, es decir, se cura. Pero sí. ya a largo plazo, es decir, a los cinco, seis años, que es donde, ¿cómo se llama el Chagó? El, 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 el tripanosoma cruzi Causa cardiopatias? Você já viu algum? É, veja bem, esse foi feito com leishmania tipo cutânea. Trypanosoma cruzi, que afeta lesões, aquelas lesões cardíacas são irreversíveis. Aí você não consegue, se, se elimina o parasita da circulação, mas o estrago feito no tecido cardíaco muscular é irreversível. Aí não reverte o problema causado. Você sai do estado de infecção. Então, você não está no estado primário. Sim, sim. Mas não reverte, não reverte de modo algum. Muito tá? interessante, professor. Obrigado muito pela sua resposta. Obrigado. Mais perguntas? Pietro, yo tengo una pregunta, ¿puede ser? ¿Puedo eh, Muy linda la charla, la verdad la disfruté mucho. Gracias. Eh, te quiero consultar en, el, en los experimentos de co usaron eh, lípidos de cadena larga y saturada, eh, PPC y DPP incluso. Sí. Que tienen una temperatura de transición bastante alta. Eh, sí. ¿Qué harán el estado de fase o a qué temperatura lo hacen a los ensayos? Sim, deixa eu te explicar. Nós fizemos também, não, foi coincidência, eu acho que todos os gráficos que eu acabei pegando são de DPPC, DPP, DPPS. Vou te explicar uma coisa: trabalhar com lipídio insaturado, insaturado, né? De OPC, DOPI, é possível? Claro, não há problema algum. Vamos pensar o seguinte: quando você está trabalhando com um DPPC, DOPC, nós estamos trabalhando com lipídio de temperatura de 42. Isso significa a temperatura ambiente 25, nós estamos aí na fase né, bem acima, nós estamos no gel, tá certo? As extrusões, as incorporações de proteínas, muitas vezes você tem que fazer em uma temperatura um pouco mais alta. E quando você tem proteínas com cadeias muito grandes, você efetivamente você consegue fazer incorporações melhores com lipídios com temperatura de transições diferentes. Usa DOPC, ou no lugar de usar DPPC, você usa o, o correspondente com dois carbono a menos. Tá? Então, no lugar de usar a cadeia com 12, usa a cadeia com 10. Que aí você também joga a temperatura de transição, você vai estar em um estado líquido cristalino, mantendo insaturações. Por que eu sou um pouco. É, é, eu insisto em, às vezes, trabalhar com o lipídio mais curto e não usar em saturação. Primeiro, que, às vezes, uma proteína, para ser incorporada, tem que ter um espessor hidrofóbico igual àquilo que tem na configuração nativa. Primeiro ponto. E você pode fazer um screening trabalhando com lipídio com 8, 10, 12, 14, e ver como a sua proteína se incorpora mais efetivamente ou não. E também você tem que fazer um estudo variando a presença ou não de insaturações e verificando se, quando você tem insaturações, você incorpora mais proteína. Só que, quando você tem insaturações, você tem que ter um refino de trabalho muito maior. Trabalhar em atmosfera de nitrogênio, manter isso bem fechado em frasco e fazer preparações sempre frescas de lipossomo e protolipossomo. Por quê? Porque você tem lipoperoxidações que ocorrem, em insaturações, e aí te afeta totalmente as propriedades que você está estudando. Não sei se eu te respondi. Sim, sim, graças. Era para saber da experiência. Sim, é, esse é o problema. Esse é o problema. Lipossomo insaturado é muito mais estável, você estável, você mantém ele por mais tempo, Dá para você preparar o lipossomo, trabalhar quatro, cinco, seis dias sem problema nenhum. Você vai repetindo. O espalhamento de luz, potencial zetas, ele está lá, cravadinho, mantém as suas propriedades. Trabalhar com lipídio insaturado é uma dor de cabeça e você sempre precisa sempre monitorar. E muitas vezes tem que preparar, fazer experimento, preparar, fazer experimento, preparar, fazer o experimento. É um refino muito maior e um cuidado muito maior. Muitas graças. Alternativamente, quer trabalhar na fase gel, trabalha uh, o líquido cristalino, trabalha com DMPC. DMPC é o miristoiu no lugar de palmitoiu, que aí você está mimetizando a condição líquido cristalina à temperatura ambiente. Se a tua proteína permitir ser reconstituída também num, num espaçador hidrofóbico que tem na dupla camada acabam faltando quatro carbono, entende? Porque são dois aqui, dois aqui. Então o espessor nanométrico da região hidrofóbica lhe faltam quatro, quatro carbonos. Claro, caminho. Mais perguntas? Tem uma tem uma pergunta no chat aqui para você. Oh, não vi, espera que eu Perei. vou olhar. Do, do ilho. Deixa você eu ver é aqui. Posso ver aqui, mas não está abrindo o meu chat, não Pera sei porque. aí que eu falo para você. Eu estou é no assim? modo apresentação e ele não me mostra o chat. Tá ele diz: não sei se perdi em algum momento durante a apresentação, mas seria mais vantajoso usar proteolipossomas? Prote... Seria mais vantajoso usar proteolipossomas ou nanodiscos para estudar proteínas de membrana? Ah, as duas coisas. É, é, tudo depende. Se você quer trabalhar com um canal, uma proteína transportadora, o um nanodisco você não vai poder ver transporte, porque você não tem um compartimento eh, que pode acumular absoluto, não pode fazer transporte. Se você quer se limitar e fazer estudo de interação lipídio-lipídio, o nanodisco é uma ótima pedida. Só que não se esqueça, o nanodisco estruturado, além de ter o lipídio, tem um conjunto de polímeros que te mantém estável aquele nanodisco. Se você quer fazer dinâmica, aquele polímero está afetando toda a dinâmica de funcionamento da interação proteína-lipídio. Não adianta, o pessoal que é fanático de nanodisco vai dizer que não, que aquilo ali é, é só para manter aquilo. Só que, efetivamente, você tem uma estrutura, é como se fosse um anel peptídico orgânico que te estrutura e mantém aquele sistema intacto daquela forma para trabalhar. Claro que o nanodisco tem suas vantagens. Você pode fazer uma solubilização seletiva de uma região da membrana e pescar somente aquela proteína. E se ela é uma proteína muito complexa, com várias subunidades, aí é uma grande vantagem. Porque quando você tem proteínas poliméricas, com mais de uma cadeia peptídica, o detergente muitas vezes afeta depois a reconstituição. E sempre te falta alguma coisa para ser reestruturado nesse sistema mimético. Mas obrigado pela pergunta, é muito interessante e caprichosa. Tudo depende daquilo que você quer fazer. Não sei se eu respondi. Ok. É, se não houver mais perguntas, são dez é, para sete. É, é, ok, tem umas agradecimentos. É, Pessoas, nós temos uma, nós temos uma série de recados agora, inclusive sobre a divisão das atividades da semana que vem e precisamos conversar acho que não vai ser longo, mas precisamos conversar a respeito. Podemos fazer cinco minutos de, de intervalo pra, e voltarmos para resolver isso ou vocês querem ir direto, Repito, podemos fazer cinco minutos de intervalo. Ok, tem gente pedindo cinco minutos aqui. Então, no meu são 18h50. Tem gente que diz que pode ser agora, mais cinco minutos. Está <laughs> empatado. Vamos fazer só o intervalo para o xixi <laughs> e já voltamos, ok? Então, 18h50, bem rapidinho, a gente volta aqui, 18h55, beleza? Até já. É que beleza. Falei demais, Eneida. Não, ficou ótimo. Eu achei que foi muito muito no ponto, assim, muito prático, né, Pietro? Porque você tem esses exemplos aí maravilhosos. Hum. Então, eu achei que ficou bem redondinho. Que bom. Hum. Por curso de proteína, vou deixar agora o olhar da proteína, não o claro, olhar do lipídio. Claro, claro. Aí a gente põe FTIR, põe estrutura da proteína, vê o peptídeo, tira o peptídeo, põe o peptídeo. Uhum. Não, eu gostei, sim. Obrigado. Eu sou suspeita, mas eu gostei. <laughs> é. Então, tá bom. Quantas pessoas estão aí? Que eu, agora eu que estou com a tela aqui não tô Deixa vendo. eu ver aqui. Nós estamos com 38, mas não sei ah, se elas beleza. estão aqui ou está com o microfone fechado. Ah, também. É como eu estava, né? Isso. <laughs> mas linkados 38. Beleza. Vai fazer propaganda da apresentação amanhã? É, tem a apresentação de amanhã. Ver. Amanhã tem uma reunião. Mas eu fiz divulgação dela na, na bioquímica, Legal. na química, na física, uhum. na biofísica. Vamos torcer para ter bastante plateia. Vamos lá. Pessoas, já deu cinco, cinco minutos, podemos retomar? Lisandro já está aí? Comanda que te mandei por mail. Eh, eu vi, é, eu não, eu só, só bati o olho, mas você pode é, falar disso a hora que for. Sim, sim, sim. Deixa eu. Já, já está publicada a tabla que armamos hoje à tarde. Ótimo, beleza. Ok. Então eu queria começar fazendo é umas divulgações complicado. aqui. Que foi, Gabi? Alguém falou? Não, perguntava se já estava publicada. Está publicada? Está publicada? Sim, a tabela está publicada em 10 minutos. Uhum. Pessoas, então, eh, antes de retomarmos aqui, eu queria fazer mais uma vez a divulgação dos seminários virtuais eh, que estão acontecendo. Amanhã vai ser o quarto seminário. Que é, é, é um evento que precede o, o congresso anual da IUPAB, que esse ano vai acontecer é, virtualmente, né, mas está sendo organizado no Brasil. É, então, amanhã nós temos é, esse, esse seminário, e a cada 15 dias nós temos evento, vai até setembro eventos em sempre sempre tem um, um cientista sênior e depois a apresentação. De três ou quatro jovens cientistas uh, selecionados no mundo inteiro. Então, mais uma vez o convite para vocês. Quem quiser se registrar, está aqui o site, é só procurar lá. Queria também fazer a propaganda, deixa eu ver se eu consigo mudar aqui, ok. É, do congresso da IUPAB, que vai acontecer de 4 a 8 de outubro. É um congresso virtual. E as inscrições com desconto se encerram em 5 de julho. Então, está é, chegando aí, por favor, os interessados em participar, corram para pegar os valores menores de inscrição. Notem que os valores da, da inscrição é, não são altos, principalmente se vocês perceberem aqui que a, a inscrição para estudantes de países sul-americanos. É, não é em dólar, ok? O valor das inscrições é em reais, e um real, é, cinco reais estão valendo um dólar, então é, eu queria incentivar vocês a se inscreverem, né, o valor das inscrições é um congresso mundial da International Union of Pure and Applied Biophysics, e o valor da inscrição é esse, e há bolsas para é, pós-grados, pós-graduandos, tanto da Organização Mundial, como a IPAB, quanto da Sociedade Brasileira de Biofísica. Para isso, você tem que se inscrever, o valor de associação para ser membro é bastante é, é, é razoável, é R$ 60,00, e... Uh, você tem então que entrar no site da Sociedade Brasileira de Biofísica e encaminhar o seu trabalho uh, e mais uma carta de referência, alguns documentos a mais, mas até o dia 5. Então, eu queria aproveitar e fazer essa divulgação. Né? Peço também para os colegas que divulguem para os seus alunos e tudo mais, porque é, em função da pandemia nós estamos aí tentando organizar esse evento. Vai ser muito bom. A gente já tem a, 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 a confirmação de participação de dois é, laureados com o Nobel. Então, o Congresso vai ser muito bom. E nós estamos fazendo um, um esforço de levar estudantes para isso, liberando as taxas de inscrição. Você pode ter isenção da taxa de inscrição. Beleza? Essa era a minha propaganda. Lisandro, você quer eh, falar como é que está a história da, da, da avaliação da semana que vem? E aí a gente confirma. Sim, sim. Bom, agora ver compartilhar também em pantalla. Se si vão la página del curso, vão ver que na última que unidade que podemos parar a gravação, né? ¿Sí? Sí, sí, me parece que no hay problema. ¿Y Sandro? Sí, eh, sí. No sé quién tiene el host porque yo lo pasé porque se me cortaba internet un momento. ¿Pietro? Eh, me ¿Pietro? que Pietro tiene el host. ¿Yo tengo qué? Si usted puede parar la eh, grabación. ¿El hospedador? Ah, onde eu paro a gravação? Deixa eu verificar aqui. É... Embaixo no gravar. Arriba, à tá esquerda. Não tenho o ah? botão. Abaixo. Acima à esquerda, não? Penso que não, não tem. Não tem. Não. Não? Não. No hay un cojo, no, no, no. yo no veo a nadie. A ver.